que eu só falo pra vocês me darem um pouco de dinheiro do cofrinho. Vocês nem me dão. Meu cachorro tá sumido numa outra cidade. Mas Olga, você não vem dizer que a gente nunca te ajudou, porque da última vez que o seu cachorrinho morreu, tá? A gente ajudou, a gente fez o enterro, a gente foi na praia, a gente correu por tudo pelo seu cachorrinho pra tentar ele fazer vivo. E uma coisa, você também foi ingrata porque você acusou o Nelsinho de ter matado seu cachorro. Entendeu? Tá, mas e meu agora, cachorro novo, quer... poxa! Minha mãe doou pra uma outra cidade! Eu queria ir atrás dele! Mas, Olga, ó, espera. A turma virou as costas pra mim. Tava doendo no meu coração. Eu não tinha ninguém pra ajudar. Até que eu pensei, talvez se eu falasse com a Uiara, talvez ela me ajudasse. Afinal, ela gostou tanto do cachorro. Poxa! Ah, então tá bom. Oi, gentileza, senhora, você tem R$5 pra tirar o dinheiro da minha passagem? Tudo bem. Senhora, tem R$5 pra tirar o dinheiro da minha passagem? Filho, eu só tenho cartão. Eu resolvi roubar o cofrinho da turma. Eu sei que é errado, mas naquele momento eu não tinha mais nada pra fazer. Convidei a Uiara pra tentar resgatar o Pandoro comigo. Boa tarde, tia. Me vê duas passagens pra eu ir pra Santa Cruz da Pororoca. Santa Cruz da Pororoca? Sim, pra Santa Cruz da Pororoca. Vai sair daqui a meia hora, mas cadê seu responsável? Eu vou sozinha com a minha amiga. Como assim? Pra Santa Cruz da Pororoca, eu vou com a minha amiga. Você vai sozinha? É. Não, você não pode ir sozinha, você... Por quê? Eu tenho que ir com o responsável. Fala que é pra salvar nosso cachorro, senão ele vai morrer. É pra salvar meu cachorro, ele... alguém pegou ele. Ele vai morrer se eu não for rápido. Podia ser de qualquer motivo, é meu trabalho. Ó, 2, 4... Não é questão de dinheiro, mocinha. 6, 8... Não, espera. 2, 4, 6... Não é... Menina! 8, mocinho! 10, 11, 10. Sem esse responsável, você não vai poder ir. E ponto final. Com licença, moça. Seu nome é Alga, não é moça. Próximo. Ah. E aí, Olga, o que a gente vai fazer agora? Não sei! Você acha que se eu for na minha casa, a minha... e eu falar que eu vou pra Santa Cruz da Pororoca, você acha que minha mãe vai querer vir? Ela não vai querer vir. Eles podem até comprar a passagem. Só que eles não vão querer viajar. Eles vão querer ficar lá juntinho, dentro de casa. Vão falar, ah, não, vamos brincar e vai brigar comigo. É... Oi, tudo bem? Sou eu. Então, o ônibus vai sair daqui 25 minutos. Tô aqui na rodoviária de Santos, esperando o ônibus pra Santa Cruz da Pororoca, mas... eu tô sem dinheiro. Tá faltando R$5 pra inteirar minha passagem. R$5, entendeu? E eu tô pedindo pras pessoas aqui pra ver se alguém me ajuda, mas ninguém me ajuda. Essa vida ninguém ajuda ninguém, viu? Vou te falar. Mas vamos lá, vou continuar tentando. Temos 25 minutos, senão só vou poder ir pra aí amanhã. Tchau. Olha, Olga. Olha aquele homem ali, ele tá juntando dinheiro pra ir pra Santa Cruz da Pororoca. Não é a cidade, e daí? Não é a cidade que a gente vai? É, mas e daí? E daí? Olha o tamanho da mala dele. A gente pode negociar. Você tá pensando o que eu tô pensando? Vamos lá, conversa com ele. A Uiara entrou na mala dele e eu entrei em uma trouxinha de roupas. Foi assim que a gente chegou em Santa Cruz da Pororoca.
gente saiu da mala, começamos a procurar o nome da rua. O nome da rua era Georgia e o número era 611. A gente foi perguntando pra todo mundo quem conhecia. E todo mundo dizia, nunca ouvi falar. Foi então que a gente começou a pensar que essa rua não existia. Mas aí, finalmente, a gente encontrou um homem incrível. Ele não só conhecia aquela rua, como ele morava lá. Ele estava esperando uma netinha dele, que ia passar o final de semana. Aí ele falou se a gente queria tomar um lanche na casa dele. A gente aceitou. Tava morrendo de fome mesmo. O que você tá fazendo aqui, Anitta? Ah, pô, eu tô triste. A Olga pediu dinheiro pra gente poder dar pra ela salvar o cachorrinho dela e a gente não deu. Eu me senti mal. Sei lá, a gente podia trabalhar, sabe, passeando com o cachorro. A gente ganhava dinheiro e dava pra ela. A gente não precisava ter sido tão grosso. Entendeu? Agora eu tô mal. Tô arrependida de ter feito isso. Só não tá, não? Ah. Mais ou menos, é meio injusto também, né? É, mas toda vez que tem os problemas dela, ela quer pegar o dinheiro, o nosso dinheiro da turma. É, verdade. Mas agora posso te falar uma coisa? Fala. Eu duvido você surfar naquela gangorra. Eu sou o melhor do mundo. Se você fizer aquilo lá, você é bem melhor do que eu. Porque aquilo lá é bem difícil, eu consigo. Duvido você fazer. Aqui é a Anitta, querida. Anitta Garibaldi, tá? Eu consigo fazer. Eu duvido você fazer, então. Então vamos lá. Então vamos lá. Então vamos lá. Vamos lá. Tá. Quer ver agora? Não, ó. Solta o peso pra direita. Não, agora pra esquerda. Pra direita. Esquerda. Não, direita. Não, agora vai pra cá. Não, fica assim, no meio. Ah, mas não, você decide. É que você tem que ficar assim. Boa! Entrem, por favor. Quando a gente entrou na casa, a gente ficou chocada com o tanto de brinquedo que tinha. Era incrível, muitos brinquedos, mas o homem era meio estranho. Um minutinho, por favor, porque aqui em casa... A boina fica na parede e o chapéu fica na minha cabeça. Por que tem tantos brinquedos assim na sua casa? Mora alguma criança aqui? Não. Agora não tem mais crianças aqui. As crianças cresceram. Sabe que eu vou contar uma história pra vocês. Eu tinha muitos brinquedos. A minha mãe comprava brinquedos de montão. Só que deixava os brinquedos todos guardados. Eu não podia brincar com eles. Mas aí eu cresci. E olha só. Todos esses brinquedos agora são meus e ninguém me proíbe de brincar com eles. Tenho esse aqui, ó. Não parece comigo? É, parece. Eu tenho uma surpresinha pra vocês. Eu estou trabalhando na minha nova obra-prima. Tadã! Lina e Rita, o que vocês acham?